Tá, tudo bem espero que esteja tudo bem com vocês vamos em frente que atrai bem gente vem muita gente mas faça sempre o bem que o bem volta para você também vamos lá vamos refletir um pouco pensar né colocar o tico e o teco funcionar volta atrás quando você não sabe o que fazer né Recue, pense melhor para você não fazer nada de errado, porque se você segue em frente e sabe que vai dar errado, não sabe o que fazer, a bomba vem, e ninguém quer isso. Então, quando você vê que não tem o que fazer, que vai dar errado, volta, pensa mais um pouco. Para prosseguir. Aí você vai fazer bem feito. É certo isso? É no trabalho, em casa, com a família, com os amigos, tudo. Se o um amigo pede um conselho a você e você não sabe o que falar, Ó, calado. Que você vai ajudar muito mais. Ao seu amigo pensar no que vai fazer, do que você falar alguma coisa que vai dar errado. Pensa bem, porque tem muita gente que, quando o outro pede um conselho, fala, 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 e às vezes não ajuda em nada, mas antes atrapalha. Então, para não atrapalhar o seu amigo, não atrapalhar você, você não sabe o que fazer, fica quieto, só escuta. Seja ouvinte. A mesma coisa quando você vai fazer alguma coisa. Que você sabe. Você tá vendo que não vai dar certo. Que tá errado alguma coisa. Volta atrás. Recua. Para depois você fazer. Mesmo que os outros digam. Vai, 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 vai logo, vai logo, vai logo. Age. Você diz, não. Não vou fazer. Vou esperar um pouco. Porque isso aí vai dar errado, isso aí não vai dar certo. Pense sempre no que você consegue fazer e vai dar certo. Se vai dar errado, você volta. Não vá, não teime, não seja uma pessoa teimosa, não seja teimoso mesmo. Porque se você teimar, você vai receber de volta. O erro vai receber tudo que você fez de errado. Então, para você não receber erro, faça certo. Examina bem o que você vai fazer. Examina mesmo. Tenha certeza que vai dar certo. Aí você mete a cara e faz. Vai em frente. Porque pessoa teimosa, às vezes, não ganha nada. Mas antes ganha o erro. E ninguém quer isso, né? Então, é bom refletir. Pensa bem nisso mesmo. É para você pensar. Para você, ó. Ah, tá errado. Vai dar errado. Então, eu não vou fazer isso, não. Então, esse é o meu conselho de hoje, tá? Tchau. Até o próximo vídeo.